Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Júnior aqui do Instituto Federal Catarinense e hoje nós falaremos sobre vetores, especialmente trazendo para vocês uma lista de exercícios de fixação de um conteúdo muito importante em programação que é o conteúdo de vetores. Já praticou vetores hoje? Ainda não? Então vem comigo que hoje é dia de lista de fixação. Bora lá! Então, na aula de hoje, no vídeo de hoje, nós vamos trabalhar então com a lista 7. A lista que eu chamei de lista 7 é uma lista só com algoritmos de vetores. Nessa lista, nós vamos exercitar os principais conceitos dos vetores e vamos perceber como eles funcionam e, como, especialmente, como eles podem nos ajudar no desenvolvimento dos nossos sistemas. E eu inicio já trazendo aqui para vocês o nosso primeiro algoritmo, primeira proposta de fixação aqui, que é o nosso algoritmo número 1, que fala o seguinte: crie um programa que leia do teclado seis valores inteiros e em seguida mostra na tela os valores lidos. Então, vai ler do teclado seis valores inteiros e vai mostrar na tela os valores lidos. É um exemplo clássico de vetores que a gente vai logo já ter conhecimento aqui. Então, vamos lá. O propósito aqui é que a gente faça a leitura de seis valores e depois mostre os valores lidos. Uh, inicialmente, o que nós fizemos aqui? Eu criei, então, um vetor que eu chamei de valor, né, com seis posições, porque ele me pede que leia seis valores, então, né? Então, um vetor que eu chamei de valor com seis posições e, claro, a variável i, que é a nossa variável, a nossa fiel escudeira e a variável de controle da nossa repetição. E como nós já vimos no, no vídeo passado, variável, vetores eu vou trabalhar sempre com repetição, especialmente com repetição for, que é uma repetição determinada. Né? Então, a variável i vai ser a nossa fiel escudeira, a nossa companheira do trabalho com vetores. E aí eu tenho aqui, então, a primeira parte do meu algoritmo, que é fazer a leitura desses dados. Então, eu iniciei aqui com um for. Começando em zero e indo até é, com i menor ou é igual a 5, percebam que eu coloco igual aqui, tá? porque nesse caso eu quero incluir o 5, já que esse vetor tem 6 posições, ele começa em zero e vai até a posição 5, inclusive o 5. Eu poderia simplesmente colocar menor que 6, i menor que 6, sem o igual, daria o mesmo resultado, teria o mesmo efeito. Tá? Então aqui ele vai do zero até o 5, percorrendo todo o meu vetor, portanto as 6 posições, e dizendo, olha, digite o primeiro valor, o segundo valor, o terceiro valor, né? e assim por diante. E eu vou fazendo a leitura, então o um scan F aqui, percentual I, lendo o vetor, que é valor na posição I. Tem um artifício, um artimanhazinha que eu fiz para vocês aqui, percebam? Ó, eu tenho o i indo de 0 até 5. Então ficaria esquisito eu digitar lá, eu mostrar para o usuário, digite o zero ordinal, valor. Né? Essa posição não existe do ponto de vista uh, dos números ordinais, ficaria muito estranho. Então o que, que, eu, que eu fiz? A variável i ela vale zero, mas eu coloquei aqui ó, i mais um. Então, quando ela começa valendo zero, ela vai se transformar em 1. Então digite a primeiro, o primeiro valor, digite o segundo valor. Quando na verdade ele vai estar armazenando na posição 0, na posição 1. É mais um recurso só para ficar interessante para o usuário. Tá? Então, esse meu for vai, perco vai uh, percorrer todo o vetor, né? da posição 0 até a posição 5, lendo e armazenando. Então, ao final dele, o usuário digitou para mim todos os valores, está tudo certinho lá. Agora o que eu preciso fazer é mostrar na tela os valores que foram digitados pelo usuário. Nesse caso, antes de. Eu, portanto, eu encerrei o meu primeiro for, né? E aí o que, que eu faço? Quando eu saio desse for, o meu i ele sai valendo 5, concorda? Porque ele foi de 0, depois 1, 2, 3, até chegar ao 5. Quando for no 5, no 6, aliás, ele encerra, porque o 6 não é menor nem é igual a 5, ele encerra e passa para a próxima linha de código. Nesse caso, como eu vou voltar a utilizar o I aqui embaixo, o que eu fiz? Eu zerei o I de novo. Então agora o i vale zero. Comecei ele zerado. Isso é um cuidado, é uma, um preciosismo até da minha parte, porque na verdade eu tenho aqui também. Ó. Eu tenho aqui mais uma inicialização do I, mas eu costumo fazer para não, né, não ter errado. Depois aqui, o que eu faço? Os valores digitados são, para que o usuário saiba o que eu vou mostrar logo em seguida, e usei um outro for. E aqui eu fiz mais uma, uma melhoriazinha no código. Tá? Então esse for vai de 0 até 5, exatamente como o outro, né? Então, para mapear essas seis posições do vetor, incrementando de 1 um em 1, um, portanto i mais. E aí o que eu fiz aqui? Eu usei um if, porque eu quero separar esses valores na tela com vírgula, mas quando for o último valor, eu quero que ele coloque um ponto, para ficar bonitinho, ficar organizadinho. Então o que eu fiz? Dentro desse for eu utilizei um if. Então, se o i, que é a variável de controle, for menor ou igual a 4, 0, 1, 2, 3 ou 4, portanto as primeiras posições do vetor, eu vou colocar o i na tela e uma vírgula né? com valor na posição i. Então, vai lá, eu vou colocar valor na posição i e uma vírgula. Então, eu vou, aqui em cima eu fiz a leitura das seis posições. Né? Então, eu coloquei lá valor na posição 1, valor na posição 2, e agora eu vou colocar na tela. Então, eu estou pegando aqui. Se o i for menor ou igual a 4, ele vai botar só o valor na posição i e vai botar uma vírgula. Agora, se não for. Então, por isso, meu else. Ele vai colocar na tela o valor na posição i e vai botar um ponto. Então, ele vai começar lá no, na posição 0. A posição 0 é menor do que 4? É. Então, coloca na tela e bota uma vírgula depois. Né? E ah, vai lá, a posição 5, que é a última do vetor. A posição 5 não é menor que 4. Ele vai para esse else. E esse else coloca na tela o valor na posição i e bota logo em seguida um ponto. Vamos ver aqui. Vamos dar um F9 para testar esse negócio. Deixa eu botar aqui para o lado para vocês verem. Olha lá, Digite o primeiro valor, vai ser 5, depois 6, 4, 1 e vai 3. O sexto valor vai ser um 6. Primeira observação. Percebam que aquele já colocou ó, primeiro, segundo, terceiro, que foi aquele recurso que eu falei para vocês aqui no i, no I mais 1. Um. A variável i começa com 0. Se eu não tivesse colocado esse recurso aqui, ele colocaria: digite o zero valor, digite o. E aí, não faz muito sentido, então eu coloquei esse i mais um, simplesmente vai ficar bonitinho aqui, né? para ficar organizadinho e o usuário não se assuste. Depois, então, ele colocou todos, essa repetição fez a leitura dos dados. E aqui eu tenho ó, os valores digitados são, que é o que aconteceu aqui, ó. Printf, os valores digitados são. Depois, esse for fez aquele recurso que eu falei para vocês, que é checar se o i é menor que 4. Porque se for, coloco o valor na posição i e o zero. Então, foi lá, valor na posição. e o zero, não, desculpe, é a vírgula, né? Valor na posição i que é o 5, 6, 4, tudo vírgula, 4, 1, vírgula, um vírgula, e aqui a última posição que era o i, na, o I valendo 5, ele não caiu nesse primeiro if aqui, ele foi para o else e colocou o 6, que foi o meu último 6 digitado, e logo em seguida colocou um ponto, está aqui o pontinho dele, ó. ao invés da vírgula, apareceu o um ponto. É um detalhezinho pessoal, mas olha como fica interessante na tela, tá? Então, são detalhes que a gente vai construindo, que fica mais amigável para o usuário, né? O usuário passa a entender melhor o nosso sistema e as coisas funcionam. Então percebam? A tranquilidade que é construir um algoritmo como esse, utilizando vetores, claro, que poderiam ter feito diferente, poderiam ter feito diretamente aqui sem a vírgula, sem problema nenhum, tá? Poderia ter deixado zero lá, não era isso que o algoritmo pedia, mas é um cuidado que o um bom programador tem para atender melhor o seu usuário, tá? Vamos lá, vamos para o número 2 agora. No nosso algoritmo 2, eu tenho lá, crio um programa que leia do teclado seis valores inteiros e em seguida mostro na tela os valores lidos na ordem inversa. Então percebam, mesma coisa que o primeiro, vou ler seis valores, só que agora ao invés de mostrar na tela na mesma sequência, eu vou fazer a ordem inversa. Então vamos lá, ordem inversa algoritmo número 2, vamos pegar ele aqui. Então o processo é exatamente o mesmo, tá? eu criei o vetor valor com seis posições. Usei o meu for para fazer a leitura de todos esses valores, tudo como a gente tinha feito no outro, tá? Então, essa primeira repetição vai, vai popular o meu vetor. E eu encerro aqui, zero o i de novo e boto lá. Os valores digitados são, tá? Sem problema nenhum. E aí, aqui no meu for, o que, que eu fiz? O i começa em 5, lá no outro ele começava em 0, estão lembrados? Só que agora é a ordem inversa. Então, o meu i vai começar em 5, enquanto o i for maior ou igual a 0, eu, eu faço a inversão disso aqui. E ao invés de i mais mais, que é o operador de incremento, eu boto i menos menos para fazer com que ele vá diminuindo o valor. Ele vai fazendo a ordem decrescente. Então, i menos menos, ele vai fazendo a ordem decrescente. Para que eu possa fazer aquele mesmo recurso de colocar vírgula e colocar um ponto, eu coloquei aqui, ó, enquanto if, né, if o if for diferente de zero, ele vai, porque o meu i começa em 5, depois 4, 3, 2, 1 e zero. Zero é a última posição. Então, enquanto, né, se o i for diferente de zero, bota a vírgula. E imprime na tela o valor na posição i. Agora, se ele não for diferente de zero, portanto, se ele for igual a zero, significa que eu estou na última posição do meu vetor, começando de cima para baixo. E aí, ao invés da vírgula, ele vai me colocar o ponto. E claro, o valor na posição i, para que eu possa ter na tela o valor. Vamos ver isso funcionando? F9, vamos lá. Olha lá. Digite o primeiro valor. Vou botar aqui 6, depois 3, depois 5, depois 2, depois 1, depois 0. Olha lá. Os valores ditados são 0, 1, 2, 5, 3, 6. Na ordem exatamente inversa. 0, 1, 2, 5, 3, 6. E ele foi colocando a vírgula até chegar no último, na última posição, que é a posição 0, e botou um pontinho, que foi o que a gente programou aqui embaixo também. Certo, pessoal? Exemplo simples também de vetor, utilizando esse recurso que a gente está mostrando para vocês. Vamos para o nosso próximo algoritmo. Algoritmo 3. Faça um programa que leia 5 valores e os armazene em um vetor. Em seguida, mostre todos os valores lidos juntamente com a média dos valores. Então, eu vou ler os cinco valores, vou mostrar depois os valores e a sua média. Então, o algoritmo 3, está ele aqui. Bora lá. Vamos pegar ele aqui. Está aqui com a média. Vamos lá. Então, leia cinco valores. Mesmo efeito, tá? Para fazer a leitura, a mesma coisa. Então, for, o valor né, com cinco posições. Criei a variável soma, criei a variável média, tá? Tudo, tudo bonitinho, como a gente já está acostumado a fazer. E aqui eu vou ter, então, a variável, a estrutura for, né, de repetição, para fazer a leitura desses valores digitados pelo usuário, começando em zero indo até o, o, o i menor do que 5. Né? Aí eu até botei uma observação aqui, um comentário do seguinte, olha o efeito de i menor do que 5 ou i menor ou igual a 4 é absolutamente o mesmo. Porque i menor do que 5, ele vai até 4. I menor ou é igual a 4, ele também vai até 4. Então o efeito é o mesmo. Eu começo na posição 0, 1, 2, 3 e 4. Portanto, eu tenho as minhas 5 posições, que é o que me pede o algoritmo. Tá? Então, o for de 0 até 5, né? i menor do que 5, incrementando de 1 em 1. E eu vou lá, digite o primeiro valor, digite o segundo valor, assim por diante. E vou lendo o meu vetor aqui, vou populando o meu vetor. Tá? Essa parte inicial, a gente já viu nos outros dois algoritmos, ela é igual. Vou zerar a variável i e aqui vou os valores digitados são, vou usar o mesmo recurso. E agora, perceba que tem uma diferença. Eu preciso colocar na tela todos os valores porque o algoritmo pede isso, né? Mostre todos os valores lidos juntamente com a média. Então, eu vou utilizar um for mais uma vez e agora eu vou usar o for para duas coisas, o mesmo for, a mesma repetição para duas funções diferentes. Então esse for vai de 0 a 5 mais uma vez, porque eu tenho que passar todo o meu vetorzinho, né? Com as suas cinco posições da 0 até a 4. Eu vou mostrar na tela o valor lido então meu printf aqui, printf.2f, né? Eu, que são valores do tipo float, né? Eu criei aqui como float, então eu vou botar lá o percentual %.2f, para que eu possa poder mostrar na tela só com duas casas depois da vírgula para ficar interessante. Mas ao mesmo tempo dentro desse mesmo for, já que eu vou aproveitar a carona, já que ele vai passar o vetor inteiro, eu vou também não apenas mostrando na tela, mas eu vou somando esse vetor. E eu boto lá que soma recebe a própria soma mais valor na posição i. Isto é, valor na posição 0, depois valor na posição 1, um, depois valor na posição 2, e eu vou acumulando esses valores utilizando o conceito de acumuladores que nós já vimos. Então, soma recebe soma mais valor na posição i. Ao final desse for, ele colocou na tela todos os cinco números e também somou os cinco números. E aí fica fácil. Quando ele encerra a repetição aqui, eu calculo a média. Digo que média recebe soma dividido por 5, a soma que acabou de ser calculada aqui em cima. Né? Então, soma dividido por 5 e mostra na tela a média dos valores, utilizando um printf da maneira como a gente já conhece. F9 para testar. Vamos lá. Digito o primeiro valor, vou colocar aqui 1 2 3 4, bem criativo eu, né? 5, tá lá. Os valores digitados são, então 1 2 3 4 5, colocou lá as duas casas depois da vírgula como eu programei aqui no percentual2 f e calculou a média. A média dos valores é 3. Então, ele somou todos eles, dividiu por 5 e eu tenho aqui a média 3. Então, basicamente, é isso. É isso que faz o nosso algoritmo aqui. Diferença dele, nenhuma. Simplesmente que eu peguei uma carona aqui nessa minha segunda repetição e pedi para ele, já, já que vai colocar na tela, já que vai percorrer todo o meu vetor, coloca na tela os valores como pediu o algoritmo, mas também soma esses valores. Porque aí a gente consegue então ter mais tranquilidade para construir depois a nossa média, que vem logo em seguida, e mostrar na tela a média que foi pedida também. Então, esse era o nosso algoritmo número 3. Vamos lá para o 4. O 4 parece estranho, tá? Ele parece longo, mas ele é bem simples também, vocês vão perceber logo, porque ele tem, não tem nenhuma entrada. Vamos lá. Faça um programa que possua um vetor de nome A, que armazene seis números inteiros. O programa deve executar os seguintes passos. Então, a opção A, atribua os seguintes valores a esse vetor. Então, 1, 0, 5, menos 2, tá lá. Opção B, armazene uma variável, a soma dos valores das posições 0. 1 um e 5. Então, A na posição 0, A na posição 1 um, e A na posição 5 do vetor e mostre na tela essa soma. A C, modifique o vetor na posição 4, atribuindo a essa posição o valor 100. E D, mostre na tela cada valor do vetor A1 um em cada linha. Parece complicado, né? Parece, mas é tudo muito simples. Vamos lá. Vamos lá para o nosso, nosso ambiente. Deixa eu pegar aqui o 4. Olha lá. Muito simples, tá? Bem curtinho. O que, que ele me pede? Primeiro, faça um programa que possua um vetor de nome A. Está aqui. Eu criei lá. Né? De seis números. Então, inteiro A com seis posições. Isso aqui resolve a nossa primeira etapa que foi solicitada ali. Depois, a opção A diz assim: atribui os seguintes valores a esse vetor. 1, 0, 5. O que eu fiz? Eu usei aquela atribuição que nós vimos no vídeo anterior. Eu coloquei lá o int A, né? o vetor inteiro A com seis posições, já recebe. Eu botei entre chaves: 1, um, 0, menos 5, menos 2, 5 e 7. Que foi o que ele mandou eu fazer. Já fiz a atribuição, a opção A já está resolvida. Opção B, armazene em uma variável a soma dos, dos valores nas posições 0, 1 e 5 e mostre na tela. Então, eu queria que a variável soma e disse lá que soma recebe A na posição 0, mais A na posição 1, mais A na posição 5. Então, já matei também essa opção B mostrando aqui na tela. Print F, a soma das posições 0, 1 e 5 é percentual i, a variável soma que eu acabei de somar aqui. Lembram que eu, nós falamos já que eu consigo fazer qualquer tipo de operação aritmética com vetores, desde que eu coloque as, os índices corretamente ali, né? desde que eu indique quais são os, os índices. O próximo, o C, modifique o vetor na posição 4, atribuindo a essa posição o valor 100. Não importa o que tinha antes, esquece ela e bota 100 lá dentro. Então lá, A na posição 4 recebe 100. Resolvido também. E depois mostre na tela cada valor do vetor A, um em cada linha. E aí, claro, né? Para eu passar o vetor inteiro, eu vou utilizar uma repetição. Um laço for. Então, está lá. Uma repetição for do i começando em zero, até, indo até 6, que são seis posições, né? E mais mais. E botei um printf. Printf percentual i barra n, porque eu quero que fique um embaixo do outro, um em cada linha, né? De que Do a na posição i. Então, o i começa em zero, vai ser o a na posição zero. Depois ele vai para 1, um, vai ser a na posição 1. Um. E assim sucessivamente. Se eu não vou dar um F9 aqui, ó, automaticamente o programa já está é, executado. Ele faz as atribuições todas. A soma das posições 0, 1 e 5 é 81. Que ele pegou lá as posições 0, 1 e 5 e botou lá. Depois ele vai mostrando todos os vetores as posições do vetor, da maneira como nós deixamos ali por último, depois das atribuições que nós fizemos, das modificações que fizemos. Então, ele parece, como eu falei para vocês, é um algoritmo que parece mais complicado, mas não, a gente vai seguindo cada etapa dele, cada passo devagarinho, ao final a gente consegue o nosso resultado tão esperado. Então, basicamente, esse era o nosso. Algoritmo 4 parece complicado, mas não é, como a gente viu. E o 5, vamos lá. Faça um programa que leia um vetor de 8 posições, em seguida leia também dois valores, x e y, quaisquer correspondentes às duas posições do vetor. O seu programa então deverá exibir a soma dos valores encontrados nas respectivas posições x e y. Então o cara vai ler lá. Ele vai digitar um, uh, ele vai ler um vetor de 8 posições, o usuário vai digitar as 8 posições. Depois o programa vai pedir para o usuário: digita para mim aí duas posições que tu gostaria de somar. Ah, eu quero a posição 2 e a posição 5, por exemplo. Ele soma a posição 2 e 5 do vetor e mostra na tela essa soma. Vamos lá, vamos ver como é que fica isso lá também, que parece complicado, mas não tem nada de muito complicado, tá? Exercício 5, programa principal tá ele aqui. Então também muito simples, faça um programa que leia um vetor de 8 posições. Leia um vetor de 8 posições, são as minhas entradas. Eu vou utilizar um laço de repetição. Eu criei aqui o vetor valor com oito posições. Aí, claro, várias, né? Diversas variáveis auxiliares aqui que eu me ajudar ao longo do processo. Mas estaria tá o meu vetor uh, chamado valor com oito posições. E usei um for. For, o i começando em zero, indo até oito. E eu vou pedir, então, para o usuário digitar para mim cada um dos valores, como a gente já está acostumado a fazer. Então, digite o valor na posição tal. E scanf lendo né, o, a, o vetor valor na posição tal. Posição i. Então, o i começa com zero, ele lê a posição zero. Depois vai para um, lê a posição 1, como nós já vimos nos nossos outros exemplos também. tá? Então, ao final dessa repetição, eu tenho lá o meu vetor completamente populado com os valores que foram digitados pelo usuário. Seguindo o que me pede o algoritmo, agora eu vou ter que fazer a leitura de duas posições x e y. Então, eu vou pedir para o meu usuário é, me fornecer duas posições que ele gostaria de somar. Tá? Então, eu pedi aqui, ó, printf, digite a primeira posição a ser mostrada, né, de 0 a 7, e digite a segunda posição a ser mostrada, e aí na variável x e na variável y. Então, agora eu tenho x e y com duas posições que o usuário quer que eu some. Aí, o que, que eu fiz? Usando um único comando printf, eu botei lá. Ó, a soma de percentual i mais percentual i é percentual i. Então, a soma de tanto mais tanto é igual a tanto. Né? Vetor na posição x, que foi a posição que o usuário digitou. Vetor na, na posição y, que foi a posição que o usuário digitou. E aqui, vírgula, é a soma das duas. x mais y para ele colocar aqui como resultado. tá Então... Como nós já vimos no comando printf, ele faz isso, né? Ele vai pegar aqui o primeiro percentual i, pega a primeira expressão, que é o valor x, o segundo percentual i, pega a segunda expressão, que é o valor y, e o terceiro percentual i, ele vai pegar a última expressão, que é a soma das duas, que é o que me pede aqui o nosso algoritmo, né? Seu programa deverá exibir a soma dos valores encontrados nas respectivas posições x e y. Vamos testar? Porque sempre executando a gente consegue entender melhor, né? O que, que o, o algoritmo estava pedindo. Vou botar aqui no cantinho para ficar mais fácil para vocês. Vamos lá, 5, 2, vou digitar, tá? Ele tá aqui nessa, tá executando essa repetição aqui com 8 posições, tá? 5, 9, 8, 5, 2, 4, Aí ele encerrou, fez a leitura de todo o meu vetor. E agora ele me pergunta, né? Ele encerrou aqui a repetição e me perguntou, digite a primeira posição a ser mostrada de 0 a 7. Eu vou querer a primeira posição, vai ser a posição 1. Um. Digite a segunda posição a ser mostrada, vai ser a posição 7, tá? Olha o que ele faz aqui, ó. a soma de 2 mais 4 é 6, por quê? Porque valor na posição 1 é esse aqui, ó, é o 2, e valor na posição 7 é o 4, então 2 mais 4 é igual a 6, que é o que ele fez aqui, valor na posição x mais valor na posição y recebe a soma, e está resolvido o nosso algoritmo, que parecia complicado, mas mais uma vez, de complicado não tem é nada, né? <laughs> vamos lá, vamos para o próximo, algoritmo 6. Escreva um programa que leia uh, do teclado um vetor de 10 posições. Escreva na tela quantos valores pares foram armazenados neste vetor. Então agora a gente vai ter então, uh, uma característica diferente que é vasculhar esse nosso vetor à procura de valores pares. Então eu já posso trabalhar dessa de uma maneira também mais objetiva. Vamos lá. Algoritmo 6. Olha ele aqui. Ó. Também código curto. Eu tenho lá. Uh, o vetor de 10 posições, né? o vetor valor com 10 posições, eu tenho uma variável auxiliar par, que eu já inicializei com zero, porque eu vou utilizar ela como um contador aqui, para contar quantos pares foram encontrados. tá? E aí a gente faz o que? Dentro de um for, que vai de 0 até 10, porque eu tenho 10 posições, eu já vou fazer tudo ali dentro. Tá, gente? Então, dentro desse for, o que, que eu faço? Eu peço para o usuário digitar para mim o meu o valor do. Da, da, o dado que ele quer na hora de, de popular o meu vetor né? com 10 posições, já vou pedir para ele digitar para mim. Dentro do mesmo for Ele digita, eu já analiso aqui né? Eu já analiso o meu vetor Já, enfim Armazeno o valor que foi digitado pelo usuário E ao, já aproveito também Já vou checar se é par ou ímpar Já vou no mesmo, na, na mesma iteração, O cara digitou o um número, eu armazeno no vetor E já vou checar se é, se é par E como que eu checo se é par? Eu uso o nosso mod, né? o nosso famoso resto da divisão de inteiro Então eu vou botar lá se o valor na posição i, que é essa que está sendo armazenada neste momento, que acabou de ser armazenada, mod 2 for igual a zero, isto é, se o resto da divisão daquele valor digitado pelo usuário, uh, da divisão por 2, né, for igual a zero, quer dizer que ele é par. Se eu pegar aquele número que o usuário acabou de digitar, dividir por 2, não sobrar nada, quer dizer que ele é par. Se ele é par, então eu vou incrementar a variável auxiliar par. Eu boto lá que par mais mais, portanto ele vai incrementar a variável par. Então, feito isso. Ao final dessas 10 posições, eu vou ter um vetor completamente populado, com todos os números digitados pelo usuário, e ao mesmo tempo, na variável par, eu vou ter um número que indica quantos números pares foram digitados. E para isso, a gente vai digitar, vai apertar no F9 aqui para fazer o nosso teste. Então eu vou digitar lá. 1, 2, Estou digitando. Perceba que eu vou digitando, ao mesmo tempo, ele já vai armazenando e checando se é par. Se é par, incrementa a variável par, se não, ele vai para frente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 Professor, mas está dando um desencontro aqui, né? Claro, eu comecei na posição 0 aqui em cima, né? Eu não fiz aquele recurso que eu disse para vocês, eu coloquei logo direto a, o valor de i, né? Para a gente justamente ver essa discrepância aqui. Dei um enter. Os números pares são 5, ele foi checando aqui. Ele ia fazendo essa divisão aqui por 2. Se sobrava 0, já conta, faz a contagem. Se não, prossegue assim por diante. Certo, pessoal? Também mais um algoritmo que parece cabeludo, parece complicado, parece difícil. Mas de difícil tem a é nada. <laughs> Vamos lá. O algoritmo 7. Faça um programa que receba do usuário um vetor x com 10 posições. Em seguida deverão ser impressos o maior e o menor elemento desse vetor. Tá? Então aqui também mais um caso de análise, de, né, de, de, para que a gente possa percorrer os nossos vetores. Vamos lá. Algoritmo 7. Deixa eu abrir aqui o código principal. Está ele aqui. Então eu vou ter aqui um algoritmo, um, um vetor de x com 10 posições. Então eu criei aqui o meu vetor valor, que disse que ele tem 10 posições, e criei outras variáveis auxiliares, a variável maior, a variável menor. E aí, como nós já fizemos em outros algoritmos, a variável maior, que vai ser aquela variável auxiliar que vai me ajudar a identificar quais são os maiores números digitados, eu inicializo com o menor número possível, que é o número zero. Porque qualquer coisa digitada vai ser maior que zero. Eu já vou armazenar. E a variável menor. Que é aquela mesma variável auxiliar que vai me permitir que eu identifique, né, que eu armazene, o menor valor, eu tenho que inicializar com um valor alto, um valor bem alto, inclusive um valor até impossível, se for o caso. Porque qualquer coisa real, concreta, né, qualquer coisa possível digitada pelo usuário, será menor do que esse absurdo que eu coloquei aqui. Então ele já vai começar a armazenar corretamente. Então a gente faz assim. A variável auxiliar maior, eu inicializo com um valor baixo, bem baixo, menor possível. E a variável auxiliar menor, eu tenho que. Vou botar bem alto, porque qualquer coisa que ele digite ali vai ser menor e vai funcionar. Então vamos lá. Um for indo de 0 até 10, porque o meu vetor tem 10 posições. Eu peço para o usuário digitar para mim: olha, digita aí para mim os valores do vetor. Armazeno com o scan F né, no, no meu vetor, conforme a gente já está acostumado a fazer. E aí eu vou perguntar: vem cá, o valor na posição i, que é essa posição que acabou de ser digitada pelo usuário, ele é maior do que aquilo que eu considero como sendo maior? Se for. Aquilo que eu considero como sendo maior, recebe valor na posição I, que é essa que acabou de ser digitada pelo usuário. Eu esqueço que eu tinha dentro da variável maior e agora ela, ela vale o valor na posição I, que é essa que acabou de ser digitada pelo usuário. A mesma coisa acontece com o menor. Se o valor na posição I, que é essa que o usuário acabou de digitar para mim, ele for menor do que aquilo que eu considero como sendo menor, então eu digo que o menor recebe o valor na posição I porque quer dizer que aquele valor que tinha lá dentro da minha variável menor, ele não é menor do que o cara acabou de digitar, porque o valor na posição i é menor ainda do que ele. Então, se for, eu tenho que esquecer o que eu tinha e grudar esse valor aí, e gravar esse valor, armazenar ele, porque ele, até aquele momento, é o menor. Então, nós fazemos isso, ao final da repetição, eu terei, então, o maior e o menor na variável maior e menor corretamente, eu posso, então, mostrar na tela isso também. Vamos lá dar um F9? Vamos botar lá de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O maior valor é 10 e o menor é 1. Um, porque ele foi fazendo aquela checagem, foi verificando os valores que iam sendo digitados pelo usuário na, na variável valor, né, com esse scanf, valor na posição i, e ao mesmo tempo já checando. O maior é igual a valor na posição i, e assim ele foi checando, foi construindo, e já deu para a gente aqui o resultado da maneira como nós já esperávamos. Vamos lá aqui. Faça um programa que preencha um vetor com 10 números reais, e em seguida calcule e mostre na tela a quantidade de números negativos e a soma dos positivos deste vetor. Então a quantidade de negativos e a soma de positivos. Vamos lá também. Vetor, o exercício 8, está aqui o código principal, um vetor com 10 números reais, calcule e mostre na tela a quantidade de números negativos e a soma dos positivos. Também é muito parecido com o anterior, só muda a análise, o processamento que a gente vai fazer aí dentro da repetição. tá? Eu tenho aqui um vetor números com 10 posições, tenho também a variável auxiliar soma, negativos, tudo isso já para a gente poder trabalhar. Inicializei negativos com zero, porque depois eu vou fazer uma contagemzinha, está legal que ele esteja inicializado com zero, né? para não ter lixo de memória. E vetor de 10 posições, nosso bom e, bom e velho for, né? Estrutura de repetição, começando em zero e indo até 10. Então eu tenho aqui 10 posições da minha estrutura de repetição. E aí, o que eu vou fazer dentro desse meu for, dessa repetição? Eu vou pedir para o usuário digitar o número, e ele vai fazer isso aqui por meio desse printf do meu scanf, número na posição I. Então aqui eu vou armazenar os números que foram digitados pelo usuário dentro do meu vetor. Mas eu vou precisar descobrir se ele é maior ou menor do que zero. Porque eu, eu preciso somar os positivos. eu preciso uh, mostrar a quantidade de negativos e a soma dos positivos. Então, se o número, eu vou perguntar, if número na posição I for menor do que zero, né, se ele for negativo, eu vou fazer uma contagem. Negativos mais mais. Portanto, ele vai incrementar a variável negativos. Se ele não for menor do que zero, quer dizer que ele é positivo, não é verdade? Se ele não for menor do que zero, então no else, eu digo que a soma recebe né, soma mais igual a número. Então, soma mais igual a número é o nosso acumulador, que é aquela mesma regrinha de soma recebe soma mais número na posição i. Soma mais número é um, é um comando que faz a mesma coisa que um acumulador. Então, esse comando aqui vai armazenar, vai ficar somando. Os números que sejam positivos. Pessoal, feito isso, está encerrado o meu processamento, porque depois eu ler os 10 números, ele vai me dizer lá quantos são negativos e quantos são positivos pelas variáveis negativo e positivo. Certo? F9 para testar. Então, eu tenho que colocar aqui: menos 1, menos 2, menos 3, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha lá. Eu tive três negativos, que são esses três aqui, e a soma dos positivos dá 21, que é essa soma aqui. Então, a cada número que ia sendo digitado, era armazenado no vetor e era analisado. O número na posição i era menor do que zero? É. Se é, conta. Foi o que aconteceu aqui dos negativos. Depois ele mostra na tela aqui os negativos. Agora, se não for menor do que zero, quer dizer que é positivo. Então, soma eles. Vai acumulando, vai usando o nosso acumulador aqui para fazer a soma. E aí a gente tem o resultado conforme está mostrado aqui na tela para vocês. Tá? Mais um exemplo para a gente aqui também. Vamos para frente. O algoritmo 9. Faça um programa que leia um vetor de 10 posições. Verifique se existem valores iguais e os escreva na tela. Isso é bem interessante, tá? A gente vai fazer a checagem se existem valores iguais no nosso vetor. Vamos lá ver. Então, aqui o exercício 9. Aí complicando um pouquinho mais, tá, gente? Aqui no nosso algoritmo 9, eu, tenho um, eu preciso criar um vetor com 10 números reais. É... Deixa eu pegar aqui o 9. Aqui, tá ele. Então, ler 10 posições de um vetor, verificar se existem iguais e escrever na tela os iguais. tá? Parece complicado esse camarada aqui, mas a gente vai dar uma analisada aqui, vocês vão ver que talvez não seja tão complicado assim, tá? Primeira coisa que eu tenho que fazer é ler as 10 posições do meu vetor, popular o meu vetor, como nós falamos. Então eu tenho aqui o vetor número de 10 posições, tá? E eu vou utilizar esse for aqui para ler todos os números que o usuário vai digitando para mim. Então o que, que a gente faz? Zero, o i de 0 até 10, e eu vou, né, usando o printf, digite o número, e o scanf vai lendo para mim todos esses números digitados. E eu encerro o meu for, tá aqui. Agora, o meu segundo for, né, ele é interessante porque eu vou comparar as duas posições do meu vetor. E para comparar as duas posições do meu vetor, eu vou utilizar dois for. O primeiro... Para usar um lado da comparação e o segundo para fazer o outro lado da comparação. Então, número na posição 1 é igual a número na posição 2, é igual a número na posição 3, é igual ao número na posição 4. Perceba, eu tenho dois lados da minha comparação. Porque eu preciso saber se o número já, já foi digitado, se ele é repetido. Né? Se, se, são, se existem valores iguais naquele mesmo vetor. Então, eu criei aqui dois, dois laços for um dentro do outro. O primeiro deles é o, o laço for com a variável auxiliar j. De 0 até 5, o meu vetor tem 10 posições. Eu vou pegar no, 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 no for de j só metade. Porque eu vou pegar a primeira metade e comparar com ele inteiro, para descobrir se eles são iguais. Né? Então eu peguei lá, j que vai de 0 até 5, até 4, né? a primeira metade do vetor. Então, 0, 1, 2, 3 e 4, 5 posições, é metade do vetor. E dentro dele eu peguei um outro for, usando o K como variável auxiliar, que, e esse eu vou percorrer o vetor, o vetor inteiro. Tá? Vai de 0 até 10. Ele vai percorrer de 0 até 9, o vetor inteiro. Então eu vou pegar lá, basicamente olha o que, que acontece aqui, tá? O J marca a primeira posição, que vai de 0 até 4. Então eu boto lá, J é igual a 0. Vai ficar número na posição 0 é igual a número na posição 0 é igual a número na posição 1, um, é, número na posição 2, 3, 4, até 10. Depois ele muda, J passa a valer 1. Um. Então, número na posição 1 um é igual a número na posição 0, na posição 1, um, na posição 2, na posição 3, até o 10, até o final. E assim eu vou comparando. Eles com eles, eu vou comparando todo o meu vetor um com o outro, tá? Então o j ele vai de 0 até 4, que é a primeira metade do vetor, e o k ele percorre todo o vetor. E aí eu tenho um detalhe, né? Muitas vezes eu posso ter aqui, ó, na minha comparação, né? Se, se número na posição j é igual a número na posição k, eu poderia ter a, a mesma. Então o número na posição 1 ele vai ser igual a número na posição 1, né? Porque em algum momento o j vai valer 1 e o k também vai valer 1 e isso daria para a gente uma falsa sensação de igualdade. Na verdade, eu estou falando da mesma posição do mesmo vetor, número na posição j e número na posição k. Quando o j e o k são iguais, eu estou falando da mesma posição. Isso não significa que o número é repetido. Sim, vai ser igual essa comparação, que vai dar igual. Número na posição j vai ser igual ao número na posição k, porque o j e o k têm índices iguais. Isso eu estou falando da mesma posição. Só que não significa que o número é repetido, não é? É porque é a mesma posição. Para resolver esse problema o que, que eu fiz? Eu tenho aqui, ó, se j for diferente de k, isto é, os índices j e k forem diferentes, significa que eu estou falando de posições diferentes do vetor. Logo, se eles forem iguais, se o número na posição j for igual ao número na posição k, significa que é sim o um número repetido. Entenderam? Se, j for, se o índice j for diferente do índice k, significa que eu não estou falando da mesma posição. Aí, se os números forem iguais, eu preciso dar uma olhada porque eles são repetidos. Então, o que a gente fez? De novo, o j indo de 0 até 4, e o K de 0 até 9, percorrendo o vetor inteiro. Tá? E aí ele vai comparando. Ele fixa lá o j num valor e compara com todos os demais. O j aumenta mais um e compara com todos os demais, porque eu tenho dois fors aqui dentro. Tá? E aí ele pergunta: vem cá, o j é diferente do K e o número é igual. Né? O número j é igual ao número k? Se for, ele diz: olha, o valor é repetido, dá uma olhadinha aqui que ele é repetido, então precisa mostrar na tela. Essa foi a solução que nós encontramos. Existem outras formas de fazer isso também, mas é uma boa forma de fazer essa, essa checagem. Vamos trabalhar aqui para ver se vocês conseguem ter uma visualização melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Olha lá. Valor repetido 1 um, e valor repetido 2. Ele comparou. Opa! Esse 1 um aqui, ó. Esse 1 um aqui, ele tá na posição. Uh, número na posição 8, provavelmente, né? Porque a última é 9. Então percebam, número na posição 9 é igual ao número na posição 0? É, 1 é igual a 1. Então ele botou, opa, é repetido. Né? E se, quando ele comparou o número na posição 1 aqui, ó, número na posição 1 com o número na posição 1, ele primeiro checou também. E o j é igual a k? Se for igual a k, não quer dizer que ele é repetido. Agora, se forem diferentes, aí sim ele é repetido. Então, j é diferente de k e número j é igual ao número k? Se for, são repetidos, que são só esses nossos dois camaradinhas aqui. Entendido? Interessante, né? Isso é lógica, pessoal. É a utilização da lógica e da matemática a nosso favor, a favor da programação. Vamos lá para o nosso último algoritmo. Então vamos lá. Faça um programa para ler 10 números diferentes e positivos a serem armazenados em um vetor. Os números deverão ser armazenados no vetor na ordem que foram lidos, sendo que, caso o usuário digite um número que já foi digitado anteriormente, o programa deverá pedir a ele para digitar um outro número. Note que cada valor digitado pelo usuário deve ser pesquisado no vetor, verificando se, se ele existe entre os números que já foram fornecidos e exiba na tela o vetor final que foi digitado. Olha que legal isso aqui. Nós vamos juntar todos os outros que a gente fez, especialmente com o número 9. Eu quero agora que a gente peça para o usuário digitar um valor no vetor, mas ao, em tempo real já vá lá e cheque se aquele valor foi digitado, porque não pode ir nada repetido. Então digitou um número, confere no vetor daquilo que já, já, já existe lá dentro dele, se tem alguma coisa. Já digitada, e se for, é, é, quer dizer que ele está repetido. Olha a, a engenharia necessária para que isso funcione. Olha que interessante que é esse algoritmo número 10 aqui para a gente. Ele tem um código um pouquinho maior, mas não é muito mais complicado. tá Então, eu tenho um vetor com 10 posições que precisa ser lido, tá de números diferentes. E depois eu preciso checar se números iguais foram digitados. Olha o que, que eu vou fazer aqui. tá Eu criei um, um, um vetor aqui de 10 posições e eu já inicializei esse vetor. Porque eu vou precisar fazer essa comparação, já inicializei esse vetor com números negativos. Tá? Uh... E aí, o que, que eu fiz? Eu criei aqui as três variáveis auxiliares: a i, a j e a variável auxiliar existe. Todas do tipo inteiro. E eu já vou explicar para que, que a variável existe serve. É muito interessante. Criei aqui um for. Vou mostrar o código inteiro para vocês verem. Tá? Criei aqui o meu for. De zero até 10, porque são 10 posições do meu vetor, e aí comecei a fazer o meu trabalho. Dentro desse for, a primeira coisa que eu fiz foi pedir que o usuário digite para mim o valor que, eu, que, ele, que ele quer armazenar no vetor. Então, digite o primeiro número, digite o segundo número, e ele vai armazenando no meu vetor. Né? Aqui o um vetor inteiro, na variável número na posição i. Então, i começou com zero, ele vai armazenando. Tá? Aí agora eu vou checar se o número já existe ou não no meu vetor. Aí eu digo o seguinte, olha. Existe é igual a zero. Quando existe for igual a zero, quer dizer que o número não existe. Então eu parto do princípio de que ele não existe. Eu botei lá que existe é igual a zero. E aí eu criei um outro for aqui dentro, copiando lá o nosso número 9, para fazer a checagem se o número existe. Vejam só. Esse meu segundo for, ele vai percorrer, eu usei o j como variável auxiliar, também de zero até 10. Ele vai percorrer o meu vetor inteiro agora, de zero até 10. Ele vai perguntar o seguinte, olha, o i e o j são iguais? Aqueles índices que eu expliquei para vocês no algoritmo anterior, tá? Se o i e o j forem iguais, ignora, tá? Então, se eles forem diferentes, se, não, se eu não estiver me, me, me referindo, à mesma posição do vetor, tá? Número na posição 1 com o número na posição 1 aqui dos dois lados da comparação. Isso é o mesmo número, é o mesmo, então não é repetido. Agora, se o i e o j forem diferentes, né? Que é o i que está aqui em cima, né? Ah, a posição 0, a posição 1, posição 2... Ou esse j, que é o que eu vou utilizar nesse meu for para percorrer o vetor inteiro, se eles forem diferentes, quer dizer que não estou falando da mesma posição no vetor. Então, se eles forem diferentes, e se o número na posição i, que é aquela posição que está sendo armazenada lá em cima naquele momento, e o número na posição J, que é o que eu estou percorrendo agora, o meu vetor inteiro, para saber se ele está repetido, se essas duas coisas forem verdadeiras, isto é, se o i for diferente de j, e, o número for igual, né, o número na posição i for igual ao número na posição j, então eu vou mudar o valor da, da variável existe, vou dizer que é, ela é igual a 1. Então a partir de agora ela já existe. o Número vale 1. E aí eu encerro o meu for, ele vai percorrer o vetor inteiro, 10 posições, e ele sai fora. Então ele foi até a décima posição e pulou fora. Aí eu pergunto, vem cá, se existe for igual a 1, depois que ele sai daqui, se existe for igual a 1, eu vou dizer, olha, esse número já existe. Porque ele encontrou um número igual aqui. E alterou o valor de existe para 1. Um. E aí, quando ele encontra um existe valendo 1, um, ele diz lá, o existe esse número já existe. E aí, olha que interessante. Ele pega o i e diminui uma posição. Isso significa que o usuário vai ter que digitar de novo aquele número. Porque se o meu i valia 2 e ele digitou o número repetido, o i volta a valer 1. Um. Ele vai ter que digitar de novo a posição, o i para 2. Então ele vai lá e tem, e tem que repetir a digitação. Então, esse comando faz isso, ó. Se existe for igual a 1, que foi alterado aqui em cima, então o número já existe, ele forma e diminui a posição i. A variável i é a variável de controle desse meu for. Então ele retrocede uma posição para que eu possa digitar novamente aquele valor para mim. Isso faz com que a gente é, evite que os dados sejam repetidos no meu, no meu vetor. E aí, claro, depois que eu termino essa repetição aqui, os 10 dados foram digitados, os 10 números foram digitados, sem repetição, e eu posso fazer um for simples para mostrar os 10 números na tela. Um forzinho simples de 0 até 10, enfim, 0 até 9, né? Para que eu mostre o número na posição e na tela. Vamos dar um F9 aqui para testar? E vocês vão ver como é que funciona essa questão aqui das repetições. Então, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos digitar o número repetido? Perceba que eu estou aqui na posição 6, tá? 1, um, opa, o número já existe, ele votou. Digite o sexto número. 2, opa, o número já existe, digite o sexto número. Agora vamos botar lá 6, 7. Olha lá, 7 de novo. Já existe, volta para a posição 8. Porque esse meu recurso aqui de i menos menos está justamente descontando um valor da nossa variável i, fazendo com que o usuário digite de novo sobre a mesma posição. Tá? Então, 8, 9 e 10. Aí sim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí esse meu fora aqui embaixo. Botou lá o um número na tela e um enfenzinho para colocar dessa forma aqui na tela. Entendido, pessoal? Então, esse é o nosso último algoritmo, né? o nosso último algoritmo. De vetores. Eu, eu admito, né, eu estou brincando com vocês no nosso vídeo inteiro falando que é simples e tal. Eu admito que há é certa, uma certa dificuldade de compreender um pouquinho o conceito de vetores, porque ele é um conceito mais abstrato. Mas em tese a gente está falando da mesma coisa, uma variável que tem várias posições de memória, né? Vários, várias caixinhas dentro né, de uma caixa maior, em que eu posso trabalhar uh, por meio do índice, né, de uma posição uh, determinada por um índice que é um número inteiro. Então, se eu entendo isso, eu consigo, então, fazer os meus vetores. Minha dica para vocês é, tentem fazer mais uma vez a lista, agora sem olhar para o vídeo, tenta desenvolver, tenta construir esse algoritmo sem olhar para a nossa colinha aqui do vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão conseguir, sem desenvolver essa relação, sem nenhuma dificuldade. Espero que vocês tenham gostado. A gente está aqui aumentando o nosso, nosso nível de dificuldade né? de maneira crescente, é natural em programação. Espero que vocês tenham aprendido cada vez mais aqui com a gente e eu espero vocês nos nossos próximos vídeos. Então, um grande abraço! Tchau, tchau!